Glória a Jesus. Glória a Deus. Graça e paz para a minha igreja. Amém. Glória a Jesus. Louvado seja o nosso Senhor. A Bíblia do cristão, Novo Testamento, Nova Aliança. Esta é a Bíblia do cristão. Abra em 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 17 ao 24. Nós estaremos aqui trazendo essa mensagem, ao qual tem o título: O que é a mensagem da cruz? Nós estamos no tópico 7. Hoje nós vamos prosseguir e estamos hoje no tópico 7. Sétimo tópico. Primeiro tópico foi: O que é a mensagem da cruz? Uma pergunta. É a mensagem que liberta as almas dos principados e potestades. Esse foi o tópico 1. Tópico 2. O que é a mensagem da cruz? É a mensagem que apresenta a morte do mundo para mim e a minha morte para o mundo. Tópico 3. É a mensagem de reconciliação de todas as coisas. Lembra? Cristo, na sua morte na cruz, ele reconciliou as coisas dos céus e as coisas terrenas. Tópico 4. O que é a mensagem da cruz? É a mensagem do resgate da maldição do livro da lei. Tópico 5. O que é a mensagem da cruz? É a mensagem que nos manda sair da Jerusalém terrena. Tópico 6. É a mensagem que nos leva a seguir o exemplo de Jesus Cristo. E no tópico 7, que hoje nós estaremos ministrando, o que é a mensagem da cruz? É a mensagem que nos mostra que seremos perseguidos. Amém? Isso, amado, é um fato. Você tem que ter consciência disso, que nós, por pregarmos a mensagem da cruz, seremos perseguidos. Vamos ler aqui, 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 17 ao 24. Esteja bem atento àquilo que Deus quer falar com você nesta noite. Diz assim: Porque não enviou Cristo para batizar, mas para pregar o Evangelho, não com sabedoria de palavra. Olha aí, amém. Para que não se anule a cruz de Cristo. Versículo 18. Certamente a palavra da cruz é loucura para os que se perdem, mas para nós que somos salvos, poder de Deus. Pois está escrito: Destruirei a sabedoria dos sábios e aniquilarei a inteligência dos espíritos. Verso 20. Onde está o sábio? Onde o escriba? Onde o inquiridor deste século? Porventura não tornou Deus louca a sabedoria do mundo? Visto como, na sabedoria de Deus, o mundo não conheceu por sua própria sabedoria. Aprove a Deus salvar os que creem pela loucura da pregação. Versículo 22. Porque tanto os judeus pedem sinais, como os gregos buscam sabedoria. Mas nós pregamos a Cristo crucificado. Repita comigo. Mas nós pregamos a Cristo crucificado. Mais uma vez, bem bonito. Mas nós pregamos a Cristo crucificado. Escândalo para os judeus, loucura para os gentios. Mas para os que foram chamados, tanto os judeus como os gregos, pregamos a Cristo poder de Deus e sabedoria de Deus. Deus, uma salva de palmas. Bendito para o Senhor, meu Deus. Amado, a obra do Senhor, ela tem nome. Na obra do Senhor, não é feito de qualquer maneira. Você, como filho de Deus, como ministro da nova aliança, como representante de Deus aqui nesta terra, Deus, ele já te deu uma mensagem. Ele já te autorizou você a anunciar uma mensagem. E a mensagem que você tem que pregar, que eu tenho que pregar, aqueles que se dizem cristãos têm que pregar, é a mensagem da cruz. E é fundamental você saber o que é a mensagem.
seu coração querer pregar qualquer mensagem de sabedoria humana e desprezar a mensagem da cruz. Por isso que eu e você, amados, somos mais do que bem-aventurados, porque nós escolhemos pregar.